Vamos lá. Oi, meninas, tudo bem? Nossa, aqui tá chiando. Hoje eu vou gravar um vlog, que eu tô bem distante, né? Acho que tô no Polo Norte. Tão frio que tá aqui. Essa aqui é a Soliane, a tiazinha. Nós estamos todos carangada de frio, parecendo... Não repara nos figurinos, né? Que ó, só por Deus. Mas o lugar aqui é maravilhoso. Olha que lindo. Ah, só natureza. Só mato e mais mato. Lá na frente tá as meninas de bicicleta. Ó. Carrinho passando. Ela não quer aparecer, gente, porque a gente tá tudo empacotado. Tá frio demais aqui, frio. Nossa. Ô, férias frio, hein? Essas férias tá sendo frio, muito frio. Lá tá essas meninas, vou puxar, elas estão andando de bicicleta. Andando de bike. Para esquentar este frio. Esse é um pequeno resumo da nossa viagem. Vou mostrar mais lugares para frente aqui uns dias. E eu. De chapéuzinho. Por causa do frio, cachecol, que Deus que me livre. Ninguém aguenta, ninguém merece esse frio. Ok? Então por hoje é só. Logo eu gravo mais vlog. Tchau. Tchau, tchau. Bye, bye. Ah, essa é a Mirella, gente, ó. Dá um manda um beijo aí, Mirella, pras meninas. Lá, Tainara. Manda um beijo aí, Tainara. Vou, ó, Tainara, puxar o zoom. Entendeu? Então, por hoje é só as meninas. Mais pra frente eu gravo mais. Resumindo a nossa... Ah, essa aqui é a Soliane. Só por hoje, então, é só as meninas.